Fala aí, pessoal, Zé Trovão por cá, hoje 19 de junho de 2022. Eu tô colocando a minha liberdade em risco aqui, mas eu tenho um compromisso com os meus irmãos de estrada. E nós não vamos deixar essa situação do jeito que tá, não. Mas presta muita atenção, o Bolsonaro tá fazendo tudo o que pode para conseguir viabilizar o transporte brasileiro. E a Petrobras, com esse belo golpe que eles estão querendo dar em cima do Bolsonaro, eles estão construindo uma maneira para que fique inviável que os caminhoneiros trabalhem. Bom, sendo assim, presta muita atenção no que nós vamos fazer. Eu vou pedir para que todos os caminhoneiros não parem de maneira nenhuma amanhã, dia 20 de junho. Que vamos esperar mais uma semana e na segunda-feira, dia 27, daí sim nós tomamos uma atitude. Nós tomamos uma atitude, daí nós vamos todos para frente das refinarias e aqueles que estiverem em Brasília vai para frente da Petrobras e daí nós vamos fazer essa paralisação acontecer. É dessa maneira que a gente vai alcançar o objetivo. De outra maneira, não vai dar certo e a coisa vai desandar. Outra coisa, caminhoneiros, não caiam no conto de parar em cima da pista ou de fechar a BR. Se isso acontecer, vocês vão ser multados, vocês vão ter problema jurídico e isso não resolve o problema do Brasil e muito menos o problema do combustível. A Petrobras quer dar um golpe no Brasil e nós vamos mostrar para eles que eles não têm esse poder. Então, segura essa semana, aguarde e aí nós vamos construir uma estratégia para que, se essa semana não for atendido os nossos objetivos, que são, nós queremos 25% de desconto no óleo diesel e 15% na gasolina e no álcool. Se isso não acontecer na semana que vem, a gente vai fazer uma coisa organizada. Conto com vocês. Grande abraço. Fica meu recado.